Ô Zé, foi essa carta aqui que foi deixada aqui, né? Olá pessoal, tudo bem? Renato aqui do canal Quintal Ecológico. Estamos aqui com o Zé, né? Que é o Zé da Ana. Olha, você vê a tanta de coincidência. Bom, no final do vídeo nós vamos falar sobre essa carta, depois que nós chegamos aqui a casa toda revirada, né? Seu Zé chegou, viu toda revirada, deixou para mim filmar ainda, que a casa estava toda revirada, e aí nós recebemos essa carta aqui, que estava lá em cima, desculpa a bagunça. Viemos em sua casa para sua proteção. Tudo bem, Renato, aqui do canal Quintal Ecológico, estamos aqui no sítio, né? Nós vamos tirar a conclusão, se foi a polícia, se foi o Lázaro, que deixou a carta. É claro que a gente vai levar essa carta para a polícia, né? Para a gente poder verificar se realmente foi a polícia. Porque deixou a casa toda revirada aqui da fazenda. Comeu ovo, abriu mala, jogou roupa para todo canto. Essa maleta aqui, essa mala. Para mim é a procura de arma, né? E deixou uma carta avisando desculpa pela bagunça. E vamos ver? Vamos lá? Vamos conversar com o seu Zé e vamos tirar isso a limpo. Pra gente ver realmente se foi o Lázaro ou foi a polícia. Deixou até uma armadilha para caso à noite a cadeira cair. Eu vou mostrar para vocês. Deixou um cercado, né? Para que se caso alguém chegasse, batesse a cadeira ia cair. Olha aí, armadilha, né? Se caso o Lázaro chegasse, essa cadeira caía. Ia acordar e ia fugir. Ou era policial, ia acordar e ia pegar o Lázaro aqui. Vamos lá ver? Vamos tirar ali? Vamos lá. Se vocês poderem perceber, nessa parte aqui é onde tem uma mata fechada. Tá vendo uns pés de buriti ali na parte de cima, né? Vou aproximar para você ver os pés de buriti. Significa que aqui tem o quê? Tem uma nascente. Uma nascente que vai aqui até na represa de baixo. Vou estar mostrando para vocês a represa, né? Tem outra represa aqui na parte de cima. E aí a gente vai tirar a conclusão. E aí, será que foi o Lázaro ou será que foi a aqui polícia? Aqui é a represa de baixo, que fica abaixo da casa, né? Da fazenda. E agora nós vamos ver a parte de cima, a represa na parte de cima. É a represa de cima da casa aqui. Vou mostrar a casa para vocês. Aqui tá a casa. Vou mostrar. Aqui é a fazenda. Agora nós vamos mostrar essa parte aqui de baixo, onde tem a lá que os caras tá passando, lá na parte de cima. Vamos ver se eu consigo filmar aqui para vocês. Lá é a BR, né, que vai para Girassol. Aqui atrás fica Cocalzinho. Essa BR que vai para Brasília, vai para Girassol. Essa aqui é o sítio nosso, né? Onde tá essas vacas aqui. Aquela parte de baixo ali onde o Lázaro passou. Essa parte de baixo aqui também. Suposto lugar onde ele passou também, né? Que é essa parte aqui. Vamos chegar aqui, vamos perguntar pro seu Zé. Vamos lá, vamos lá. Olá pessoal, tudo bem? Renato aqui do canal Quintal Ecológico. Estamos aqui com o Zé, né, que é o Zé da Ana. Olha, você vê tanta coincidência, né? Zé da Ana, a filha dele também já morou no Girassol. A ex-mulher dele mora no Quilombo, que é pertinho, né, de Girassol, né, Zé? Pertinho de Cocalzinho, né? E aí é o seguinte, passou no jornal que o filho dele tinha morrido, que era o Zé da Ana, e aí, graças a Deus, não foi. Na verdade, ele tinha falado pra mim que um sobrinho dele tinha morrido, então eu imaginei que era o filho dele, né? Porque tinha muito tempo, tinha falado que tinha morrido, tinha assassinado. Então eu confundi, graças a Deus. Agora nós estamos tirando o tiratema aqui, né? Que meu irmão ficou naquele dilema. Era ou não era? Era ou não era? Eu falando que era. E graças a Deus chegamos aqui. Aí o Zé falou que não foi o sobrinho dele. Zé, e falando sobre a questão quando você chegou aqui, conta a história do negócio do Lázaro. E nós estamos aqui do lado da BR, né? Que vai para Águas Lindas. Voltando, vai para Cocalzinho, que aqui dá 1 quilômetro mais ou menos, até Cocalzinho. É onde a polícia ficou
ali no posto, né? Ficou naquele posto ali, não foi, Zé? Fez a campanha com o posto, depois foi pra Tirassol. Como é que foi a situação que você chegou aqui e você viu a fazenda? Você chegou aqui, na hora que você chegou de, você tinha dormido, sexta-feira você dormiu lá em Cocalzinho. E aí quando você chegou aqui, aí você viu algo de estranho aqui. Como é que foi? Conta a história aí pro povo. Ah, pode falar, eu não entendi. Não, você chegou de qualquer... A porta é quebrada, né? Ah. Aí você viu a porta aberta no chão aqui, assim, ó. E nem pra dentro eu não entendi, não. Já que sua mãe não precisa dar pra baixo, ah, pro vizinho. Mas eu ia lá. Eu acho que eu já fui aqui também, no caso, aqui, ó. Aí você chegou aqui, aí quando você chegou aqui, não, você abriu a porta. Eu não vim aqui. Não, pois é, quando você veio, que você viu que tinha comido aí, ovo, revirado a casa. Aí qual eu foi queria o nome? Vir, e o vizinho não quis deixar eu vir, não. Aí eu fiquei lá, mas era o dia inteiro, só foi imaginando a barra das 4 horas. Aí eu vou chamar meu amigo pra ver se mais dele, quando ele deixou o que eu estava. Eu peguei e vi, nós vimos que chegou na reunião, que comi do ovo, como eu acho, como eu acho, eu fiz até mandioca, aí comeu. A pessoa que entrou aqui, né? É, tava aí, que teve ali. Revirou, então só pra poder, revirou a casa, vou mostrar aqui pra vocês, revirou a casa, até uma malinha minha que era pequenininha de roupa, abriu tudo, vasculhou tudo. Bom, tem hipótese, ou é o Lázaro que entrou aqui, que o seu Zé não sabe, né, mas a polícia também entrou aqui, que ela deixou uma carta também, que eu vou estar mostrando a carta pra vocês. Aí tem duas hipóteses, se foi a polícia entrou procurando as malas, é questão de arma, porque... Eles queriam tirar todas as armas das casas, né? Se tivesse sozinho. Igual a casa tava sozinha, seu Zé tinha dormido sexta-feira, né? Nunca fica sozinho. Seu Zé fica aqui, sempre tá aqui, né, Zé? É. Mas aí sexta-feira ele dormiu fora e quando ele voltou, graças a Deus, né? Acho que é Deus que também colocou ele pra dormir fora, né, Zé? E aí, eles reviraram por conta de tirar as armas, né, da casa pra não deixar arma. Essa é uma das fotos. Ou o Lázaro mesmo que entrou aqui e fez a vasculhação. Seu Zé tem uma espingarda, aquela de como é que chama aquela de socar o trem, né? Como é que chama? Punheteira, né? Já foi. E aí aquelas espingardas de espuleta, né? Que coloca socar pela boca, né? Que chama punheteira. E aí, isso aí é o nome, né, Zé? E aí a polícia levou também, ou foi o Lázaro, né? Então deixou a casa revirada, quebrou a porta, mas deixou um bilhetinho. E eu vou estar mostrando o bilhete pra vocês aqui. Mas graças a Deus tá tudo bem agora, né, Zé? Tudo tranquilo. Tudo bem, né? Tá mais tranquilo agora. Pois é. E aí nós estamos esperando, né, solucionar esse caso. Até agora, nesse momento que esse vídeo tá gravado, não foi encontrado lá. Mas Deus abençoar que vai ser encontrado e tudo vai se normalizar, né? E vamos saber também se realmente foi ele que matou todo mundo lá, né, Zé? Também ninguém sabe, tem que pegar ele é vivo, né? Pra saber, né? Quem foi que mandou matar a família lá, né, Zé? Eu acho assim, não pode matar ele não. Tem que saber quem foi que combinou, encomendou. Tinha um fazendeiro também que tava guardando ele lá, ajudando ele. Então, essas coisas nós temos que saber. Então, ó, vou mostrar a carta agora pra vocês. Então, falou. Tchau, tchau. Aqui dentro, os policiais... Ou o policial, ou foi o Lázaro, mas pra mim foi o policiais, né? Revirou essa maleta aqui, essa mala. E pra mim é a procura de arma, né? Pra se encontrasse alguma arma aqui dentro, eles tiravam, né? Pra que o Lázaro não pudesse se armasse mais, né? E os policiais também, parece, ou foi os policiais comeram... Ou foi aqui, Zé? Deixou as cascas de ovo, foi aqui em cima? Foi lá fora. Lá na porta? Agora eu vou mostrar onde estavam as cascas de ovo. Também eles cozinharam mandioca, não foi, Zé? Não, porque acho que eu fui lá fora. Ah, né? Então foi aqui então, gente. Cozinharam as mandioca aqui. Onde a dona Ana tá mexendo aí, ó. E aqui no seu quarto, como é que foi, Zé? Eles fizeram o que aqui?
Revirou tudo, abriu os guarda-roupa, pois é. Ah, no guarda-roupa mexeu não, porque não... Mas revirou tudo aqui. Pessoal, isso aqui é uma chácara, um sítio, né? Aqui no rumo de Cocalzinho de Goiás, que é o nosso Chico, o sítio. Essa parte de baixo aqui, ó, é onde que passa um corguinho, né? Que é a mata onde que o Lázaro passou aí, né? A polícia também passou dentro dessa mata todinha aí, que vocês estão vendo, esse corredor aí. Aqui é também, entre essa serra e essa baixada que tem aí, tem um corredor também. Nessa parte lá de cima, na montanha, ali em cima, é a estrada que vai para Águas Lindas. É onde a polícia tá fazendo a barreira, né? Vistoriando todos os carros. Então essa parte aqui, onde eu tô filmando aqui, é o corredor. Bom, aqui eles deixaram um arame aqui, ó, pra olhar aí, uma armadilha, né? Se caso o Lázaro chegasse, essa cadeira caía e os policiais acordavam. Então eles deixaram isso aqui até hoje, tá? Pra vocês verem, ó. Tá vendo? Isso aí é uma armadilha aí pro... Se caso o Lázaro estiver dormindo, o Lázaro triscasse aqui, ó, sem ver, que a noite que é tudo escuro, batesse aqui, a cadeira caía. E assim os policiais acordavam e pegavam o Lázaro. Vou mostrar essa carta pra vocês, foi deixada aqui, né? Pedido de desculpa. Desculpa a bagunça. Viemos sua casa para sua proteção. Obrigado. E aí tá escrito aqui, Polícia Militar. E aí, quem será? Sou o Renato, criador do projeto Adoção de Orquídeas. Lembro de você, já falei de você aqui, onde adotar é amor. Quero muito mostrar esse projeto lá no The Noite, via live. Boa, vou deixar anotadinho também aí. Quem sabe vocês aparecem, tá bom? Pessoal, eu vou pedir só pra vocês, pesquisem aí quintal ecológico. Pesquisem o quintal ecológico. Dá no Google agora, que eles têm um projeto de orquídea aí. Pra você que tá na quarentena, é uma boa. Cuidar de planta, aprender jardinagem, coisa nova. Vai lá no quintal ecológico. Bom, pessoal, encerramos mais um vídeo aí. Agradeço vocês pelo carinho. Gente, se inscreva no canal, deixe seu like, ativa o sino e compartilha. Tá bom? Se vocês gostou. E vamos ter mais. Vamos ter Procurando Orquídea. Procurando Orquídea. E aí, Orquídea? Que eu acho top demais, fi. Eu quero fazer Flores do Cerrado também. Eu achei massa. Pois vai é, lá. Gente. Vamos ter Continua. Também Procurando Flores do Cerrado. Que você acha, clone? Ué, eu... Topíssimo demais, então, beleza, fi. Eu gente. Flores do até Cerrado mais, também. Fico com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.